Olá. A teoria das relações humanas teve seu início no final da segunda década do século XX, mais precisamente por volta de 1930, um período difícil, marcado por recessão econômica, inflação, desemprego e forte atuação dos sindicatos. Ela surgiu nos Estados Unidos como consequência das conclusões da experiência de Hawthorne, que mostrou a necessidade de humanizar e democratizar as organizações. Vamos conhecer melhor essa experiência? A experiência de Hawthorne foi um trabalho realizado pelo psicólogo e professor de Harvard, Elton Mayo, entre 1927 e 1932, em uma empresa chamada Wesley Electric Company, na cidade de Chicago, no bairro de Hawthorne, razão pela qual foi dada esse nome à pesquisa. Ela foi dividida em quatro fases. Na primeira fase, pretendia-se conhecer o efeito da iluminação sobre o rendimento dos operários, onde dois grupos de operários que faziam o mesmo trabalho foram submetidos a trabalhar da seguinte forma: um grupo com a intensidade da luz variável e o outro tinha a intensidade da luz constante. A experiência teve a seguinte conclusão: os observadores não encontraram correlação direta entre a variação da intensidade da luz, mas perceberam que os operários reagiam à intensidade da iluminação de acordo com as suas realidades pessoais. Assim, comprovou-se preponderância do fator psicológico sobre o fator fisiológico. A eficiência dos operários é afetada por condições psicológicas. Na segunda fase, cinco moças que montavam relés tiveram redução do horário de trabalho, lanches e períodos de descanso. Resultado: essa fase da pesquisa demonstrou que o desempenho das operárias estava relacionado à melhoria do relacionamento entre elas, o ambiente de trabalho, o aprimoramento do trabalho em equipe e o desenvolvimento de lideranças. Nos 12 meses em que as moças foram analisadas, verificou-se que elas gostavam da sala onde estava sendo realizada a pesquisa, porque lá era divertido e a supervisão branda e flexível. Para as moças, havia um ambiente amistoso e sem pressão que aumentava a satisfação no trabalho. Elas não tinham medo do supervisor, pois ele era um orientador dos seus trabalhos. Essas moças desenvolveram relações pessoais e transformaram-se em uma equipe de trabalho que desenvolveu objetivos comuns, como aumentar o ritmo de produção. Na terceira fase, foi analisado as diferenças nas atitudes dos grupos de operários 1 e 2 e as atitudes das cinco moças que montavam relés. Preocupados com essa diferença, os pesquisadores se afastaram do objetivo inicial de verificar as condições físicas de trabalho e passaram a se fixar no estudo das relações humanas no trabalho. As entrevistas dessa fase revelaram a existência da organização informal dos operários a fim de que eles se protegessem contra o que percebiam como ameaças à administração. Essa organização informal possui forte atuação sobre os empregados e influencia no ritmo e na produção deles. Além disso, cria punições quando algum trabalho foge das regras impostas pelo grupo. Ela geralmente é formada por afinidades pessoais e permite o surgimento de lideranças informais que mantêm o grupo unido e assegura o respeito entre os integrantes e as regras de conduta. A quarta fase foi de análise da organização informal dos operários, onde os pesquisadores constataram que o grupo informal influenciava o grupo formal, ou seja, a união e a solidariedade do grupo informal determinavam qual o ritmo de trabalho do operário e a sua colaboração para a organização. Conclusões finais da experiência de Hawthorne. Primeiro, o nível de produção é resultante da integração social, normas sociais e expectativas grupais. É a capacidade social que determina o seu nível de competência e eficiência e não sua capacidade de executar. Segundo, comportamento social dos empregados. O comportamento das pessoas é influenciado pelas regras e orientações estabelecidas pelo grupo. Terceiro, o fator psicológico é mais importante do que a capacidade física ou fator fisiológico das pessoas para seu nível de produção. Quarto, recompensas e sanções sociais. O comportamento do empregado está condicionado às normas e padrões sociais estipulados pelo seu grupo. Quinto, grupos informais existem nas organizações, influenciam os grupos formais e devem ser considerados para garantir o desempenho e os resultados das empresas. Sexto, relações humanas. A interação social com grupos sociais deve ser valorizada em qualquer organização para garantir a sua existência. Sétimo, a importância do conteúdo do cargo. Trabalhos simples e repetitivos tornam-se monótonos e maçantes, afetando negativamente a atitude do trabalhador e reduzindo sua satisfação e eficiência. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo do canal.